Ele tá na piscina! Ela também! Não, é a areia que tá roubando nossa água! Ah, eu gosto da nossa piscina! Põe aqui a areia! Eu que fui! Você entendeu essa arcana? Eu trouxe! Ah, você trouxe! Me ajuda aqui então a colocar! Você acha que ninguém te viu, mas eu te vi. Prestei atenção em você. Não pude evitar. Que nome mais lindo. Eu já tive na sua pele. E na da sua amiga. Eu fui você. E eu fui ela. E agora eu não sou nenhuma das duas. Na verdade, eu não sei em que momento da minha vida deixei de ser a menina para ser a mulher ao lado. Deixei de ser a que vai à praia com os amigos pra ser que vai com as crianças. Vamos tirar isso aqui? Vamos tirar? Vem me pegar. Isso. Levanta. Escuta. O verão vai passar. Independente de você aproveitar ou não. Vem junto. Você acha que eu tô bem, não? Aperta aqui rapidinho, aperta aqui. Peraí. Assim, acento mais pra dois, né? 3 e... Vai, Marta. Você tem um sorriso tão lindo. Foi. Uma pena que você esteja tão ocupada em se esconder que não te sobre tempo pra sorrir mais vezes. Esse corpo do qual você parece se envergonhar é belo simplesmente por estar vivo. Cada curva, cada linha, cada pinta. Você é perfeita do jeito que é. Sublime sua imperfeição. Acredite. Vou pro mar.